Quanto piado fica doido. Tá desse jeito aí, vocês não tá assim. Parece que vai entrar em muda, não sei. Está aí cantando aí, escuta piadinha, fica maluquinho. Só precisa dar uma puxada mesmo pra rua. Ver mato, sei lá. Mas é novinho, né? Fica doido. Outro piado fica doido. Até norte. Coisa linda de se ver. Coloquei para esse português no sábado para ele. Domingo ia amanhecer uma máquina no país. Aí deixei ele dentro de casa no escuro ontem. E meu primo que cantou no escuro assim mesmo. É mansinho, tizinho. Aí hoje já botei para fora, cheguei agora em casa. A gente tá aí cantando aí desse jeito.